e as meninas ainda estão dormindo. As 4 estão com catapora. A Lulu, a Juju, a Aninha e a Nina. Todas estão com catapora. Hoje a mamãe vai cuidar delas e fazer um papazinho bem gostoso para elas poderem melhorar logo. Vou deixar elas mimir um pouquinho, enquanto eu vou lá preparar um papazinho bem gostoso para elas comerem quando acordar. Hoje eu vou preparar uma papinha bem diferente. Aqui eu tenho o creme para poder fazer a papinha. Aqui eu tenho um suquinho de blueberry. Eu vou colocar bem aqui no creme e vou mexer até essa papinha ficar da cor azulzinha de blueberry. Vou mexendo até ficar perfeito. A papinha já tá pronta. Vou colocar no pratinho para eu poder levar lá para as meninas. Vou acordar elas primeiro, né? Vou colocar um pouquinho aqui. E vou levar lá esse papazinho para elas, que tá muito gostoso essa papinha. Vou colocar uma colherzinha aqui e vou levar essa papinha para elas com mamadeiras também. Vamos acordar, meninas. Lulu, vamos acordar. Ah, a Lulu foi a primeira a acordar. Vamos levantar, Lulu. A mamãe fez um papazinho muito gostoso para vocês. Ontem elas já foram no médico, não foi, Lulu? Para ver a catapora delas. Já foram no médico e já está tudo certinho. Já estão tomando remedinho, não é? Agora elas vão se alimentar, né, Lulu? A Luluzinha deve estar com fome. A mamãe preparou mamadeira também, Lulu. Senta aqui que a mamãe vai acordar suas irmãzinhas. Vamos acordar a Juju. Juju, vamos acordar. A Lulu já acordou, hein, Juju? Oi, mamãe, já tá na hora de acordar? Tá sim, Juju. Eita, a Luluzinha caiu. Senta aqui, Lulu. Tá sim, Juju. Já tá na hora de acordar. Vamos fazer um papazinho muito gostosinho que a mamãe preparou para vocês, tá bom? Agora vou ali acordar a Aninha e a Nina, que estão muito dorminhocas também. Aninha, vamos acordar. Vamos acordar, menina. A Nina acordou primeiro do que a Aninha. Vamos acordar. Já, mamãe, já tá na hora de acordar? Tá sim, menina, já passou da hora. A mamãe fez um papazinho muito gostoso para vocês. Senta aqui para a mamãe poder acordar a Aninha. Que a Aninha hoje é que tá dorminhoca demais. Vamos, Aninha, acordar. Ai, mamãe, tô com muito soninho ainda. Não, Aninha, não tem nada de soninho. Já dormiu muito. Agora vamos papar, que a mamãe fez uma papinha de blueberry para vocês, que tá muito gostosa. Senta aqui, Nina. Prontinho. Agora vamos comer a papinha que a mamãe preparou para vocês melhorarem logo, logo, Nina. Ah, então tá bom, mamãe. A papinha de blueberry? É sim, Aninha, tem papinha de blueberry. Ah, então tá, mamãe. Ah, e vocês aí, amiguinhos, já deixa o like bem aqui embaixo e se inscreva no canal também. E ative o sininho também. A mamãe vai trazer a papinha. Olha só como a papinha de hoje tá muito gostosa. É papinha de blueberry, como a mamãe disse. Vai tá bem gostosa essa papinha. Vamos comer tudinho para vocês melhorarem, hein? Olha só. Tenho aqui também suquinho de laranja. A Nina adora, né, Nina? Então segura aí o suquinho de laranja para você ir tomando. Tem também mamadeirinha de mingau de leite. Fica com a Juju. E essa daqui é de morango. Vai ser pra Aninha e pra Lulu, que é a que elas gostam, né? Então, vou dar primeiro aqui a papinha pra Lulu. Então, vamos comer, Lulu, a papinha.
A Lulu adora a papinha, né, Lulu? Ah, que gostoso essa papinha, hein, Lulu? Que delícia! Prontinho, Lulu. Agora eu vou dar um pouquinho de papinha pra Juju. Parece que tá muito gostosa essa papinha, mamãe. Tá uma delícia, Juju. Come toda a papinha pra ficar bem fortinha e melhorar logo, né? Pra poder brincar. Que delícia essa papinha, hein? Mais um pouquinho, Juju. Pronto. Agora a Nina. Vamos comer um pouquinho, Nina. Ai, me dá, mamãe, me dá papinha. Eu quero papinha mesmo. De blueberry eu adoro, mamãe. Que bom, Nina. Então come papinha que tá muito gostosa. Que delícia, mamãe. Tá muito gostosa mesmo. Me dá mais um pouquinho, mamãe. Toma, Nina, mais um pouquinho. Que delícia. Me dá um pouquinho de suquinho, mamãe. Sim, Nina. Toma aqui um pouquinho do seu suquinho de laranja. Tá muito gostoso também. Que gostoso esse suquinho. Prontinho, Nina. Agora é a vez da Aninha. Toma um pouquinho de papinha, Aninha. Tá gostoso mesmo a papinha, mamãe. Que delícia. Come mais então, Aninha, pra ficar bem fortinha. Tá muito gostoso, mamãe. Ai, tá bom. Ai, papinha de bobeira é bom. A gente vai melhorar rapidinho assim, né, mamãe? Vai sim, Aninha. Toma um pouquinho de suquinho agora. O suquinho também tá uma delícia. Ah, que bom então, Aninha. Toma um pouquinho, Lulu. Deixa a Lulu também tomar um pouquinho do suquinho, que ela também adora o suquinho de morango. Olha só como ela gosta, viu? Muito gostoso, né, Lulu? Mamãe, ela vai tomar todo o suquinho, não vai nem deixar sobrar pra mim. Calma, Aninha, vai sobrar pra você sim. Pronto, Lulu, que gostoso. Toma, Aninha, sobrou suquinho pra você, viu? Agora a Juju vai tomar um pouquinho do mingau dela. Mamãe, é um mingauzinho de leite, eu gosto muito. Que delícia de mingauzinho. Muito gostoso, né, Juju? Agora eu vou dar mais um pouquinho de papinha pra Lulu. Que papinha gostosa, hein, Lulu? Prontinho. Pronto, acho que a Lulu já tá cheia, já comeu bastante papinha. Agora a mamãe vai colocar uma fraldinha nas 4 para elas poderem descansar o almocinho. Pegar bem aqui a fraldinha. Aqui é onde a mamãe guarda todas as fraldinhas. Vou pegar 4 fraldas para poder trocar as meninas. 2, 3, 4. Pronto. Já peguei 4 fraldinhas para poder trocar elas. Para elas poderem dormir bem limpinhas e acordar boazinha nessa catapora, né, meninas? Vamos trocar então essa fraldinha. Vou trocar primeiro a Lulu. Vem aqui, Lulu, para a mamãe poder trocar a sua fraldinha. Vem pra cá, Juju. Pronto. Vamos trocar aqui a fraldinha da Lulu. Deixa a mamãe tirar seu pijaminha. A Lulu tá dodói, mas tá muito animada, não é, Lulu? Vou colocar a outra fraldinha limpinha nela. Olha só que fofa a fraldinha dela. Vou colocar a fraldinha dela, então, bem limpinha, hein, Lulu? Vamos colocar. Pronto. A Lulu já está de fraldinha trocada.
Olha como ela já está mais animadinha, né, Lulu? Vamos colocar o pijaminha para ela poder descansar o almocinho. Agora eu vou trocar a Juju. Vem, Juju. Vamos colocar uma fraldinha bem limpinha aí, hein? Para você poder mimir também. Vamos colocar essa fraldinha aqui na Juju. Prontinho. A Juju também já está de fraldinha trocada. Agora vem Nina. Nina, para a mamãe poder trocar sua fraldinha também. Nina, vamos lá, hein? Colocar a fraldinha limpa. Prontinho. A Nina também já está bem limpinha de fraldinha limpa. Agora vem a Aninha. Vamos colocar outra fraldinha, Aninha. Então vamos lá, Aninha. Vamos colocar uma fraldinha limpinha bem aí. Vamos tirar o vestidinho da Aninha para colocar uma fraldinha bem limpinha, hein? Mãe, eu posso mimir de fraldinha? Tá bastante calorzinho, né, mamãe? Pode sim, Aninha. Então tá. Então a Aninha vai dormir de fraldinha. Então tá bom, Aninha. Então você já tá trocada de fraldinha para mimir. Pronto. Já estão as 4 trocadinhas bem limpinhas. Agora vocês vão mimir para descansar, né? Elas já estão tomando um remedinho para ficar boazinha da catapora logo. Já paparam tudinho, já tomaram toda a mamadeira. Elas estão de parabéns, hein, meninas? Quando melhorar, vocês vão poder brincar no barquinho. Muito bem. Agora vão descansar o almocinho para acordarem boazinhas, hein? A Lulu vai deitar bem aqui na caminha dela. Deita aí, Lulu. A Juju também vai deitar bem ali com ela. Pronto. Prontinho, Juju. Vem, Aninha, deitar no bercinho com a Nina. Deita bem aí no bercinho. A Nina também vai deitar no bercinho com a Aninha. Prontinho. Elas já estão preparadas para mimir.